cima. Voltando a trazer informações para vocês, desta vez sobre pescado, as informações do que acontece na cidade de Manaus. Agora, neste momento, nós estamos na Balsa do São Raimundo para mostrar uma das embarcações que foram apreendidas pela equipe do Batalhão Ambiental, Policiamento Ambiental. Na verdade, isso acontece desde ontem à noite, onde eles vão para fazer as fiscalizações e ali encontrando algo incongruente, obviamente, já entra ali o trâmite legal. Que vai explicar para a gente sobre essa embarcação onde um homem foi detido, vai ser o tenente Iranildo Freitas explicando... Sargento. Não, mas aí eu já estou aqui profetizando, já estou profetizando. O sargento Iranildo que vai explicar para a gente sobre esta ocorrência. Sargento, como foi que vocês conseguiram chegar nesta embarcação? Foi através de uma fiscalização de rotina que nós fazemos, né, diuturnamente. E nós abordamos essa embarcação e para verificar se estava tudo de acordo com a lei. E durante a abordagem, durante o devido procedimento, nós encontramos abaixo do pescado a carne de caça e também o pescado pirarucu, que ele é protegido pelo defeso todo ano. No caso, tem que haver uma documentação para a liberação do pirarucu, não é? Na verdade, o pirarucu ele só pode ser comercializado através de a instituição, né, competente, que é a área de manejo, né, que ela tem a autonomia, né, para ser comercializada através dos órgãos competentes, que é a IPAAM, a SEMAS e os outros órgãos que dão essa autorização para eles. Sargento, de onde vinha todo esse pescado? Pela informação do proprietário, que está sendo neste momento ouvido na delegacia do primeiro DIP, é originário de Beruri. Beruri, e agora qual será o destino de todo esse pescado? O pescado, quando é apreendido pelo Batalhão Ambiental, né, ele, através da DEMA, é chamado o Mesa Brasil, que é uma instituição, ela é originária do SESC, e onde órgãos cadastrados, órgãos eles receberão esse pescado, bem como outros materiais que a gente aprende também, e eles são beneficiados com as doações. Agora, o que nós percebemos ali é que tem um grande número de pescado, né? Não é apenas pirarucu, que no caso foi o foco, né? Mas temos ali também, lógico, surubim, que é maravilhoso, com leite de coco, vale ressaltar, viu, gente? Jaraqui, o tambaqui, mas aqui não é o tambaqui, aqui é o ruelo, é isso? Na verdade, ali nós conhecemos como curumim, né? O curumim é porque ele tem uma metragem menor do que o tambaqui adulto, né? Aí temos ali também jaraqui, o que mais que tem? Correto, tem o surubim, como você já relatou, tem o matrinchã, né, curimatã, o jaraqui, né, que é conhecidíssimo aí pela população, e também tem algumas espécies de piranha, né, e também a sulamba, conhecida como macaco d'água. E, sargento, dentre as carnes de caça, quais as que estariam também ali escondidas dentro do pescado? Nós encontramos a paca, né, que é uma iguaria bem encontrada na nossa região. Encontramos também uma certa quantidade de anta. Ou seja, totalmente irregular, né? E eles tentavam, então, esconder isso aí através de um pescado comum, que seria, no caso, já o curumim, o surubim. Correto. Dessa maneira que é o procedimento que eles fazem, né? Eles colocam a carne clandestina, pode-se dizer assim, que é as carnes que são imputadas como crimes ambientais, abaixo do pescado que pode ser comercializado. Agora, lembrando que o plantão de vocês, ele já inicia ali com bastante verificações, não através apenas das denúncias anônimas, mas vocês realmente chegam nas embarcações para averiguar se ali tem irregularidade. Correto. Nosso trabalho de diuturno, como todos são sabedores, né? Nós não trabalhamos somente com as denúncias, nós trabalhamos também com a nossa parte fiscalizatória, né? Que elas são feitas nas feiras, é feito no momento nas embarcações também, quando elas chegam, né, com o produto para ser comercializado, mas também nós alcançamos até as estradas AM-010, né? Que podemos também fazer a fiscalização em baús ou caminhões que transportam mercadorias irregulares, que seja a madeira ou o carvão, né?
que geralmente acontece, que eles fazem o transporte sem o devido documento, que é o DOF. Obrigada, viu, sargento? Sargento que futuramente vai ser tenente. Já foi aqui, já coloquei para ele que ele vai ser tenente, então pronto. Bom, gente, a todos vocês que nos acompanham, no momento nós estamos no Porto do São Raimundo. Aproveitando a oportunidade, vou pedir para o Jander mostrar as imagens. Olha, aqui, antes de ser inaugurada a Ponte Felipe Dal, é a ponte que interliga Manaus aos municípios de Novo Airão, Manacapuru e demais localidades para aquela área, era utilizada, gente, este porto. Este era como se fosse a rodoviária, né? Ou seja, via fluvial. Aqui é que saíam as embarcações para os municípios mais próximos de Manaus. Então, depois que foi inaugurada a ponte, aqui já não é mais utilizada tão quanto era antes. Um porto muito bonito, um dos pontos que, se você vier a Manaus, vale a pena vir visitar, viu? Muito bonito, muito limpinho. Agora, outra coisa que a gente mostra para vocês é a situação, olha, presta atenção na visão que nós temos. Isso é algo privilegiado, né? Algo muito bonito. Aproveito a ocorrência para também vender a nossa Manaus, né? Vender a nossa Manaus aos turistas. E aqui a nossa ocorrência, na verdade, foi a respeito de mais um trabalho do Batalhão Ambiental. Aproveitando a oportunidade, mandando um grande abraço para o nosso tenente Henrique, né? P. Henrique, ele que sempre também é muito parceiro nosso. O tenente Elson, que agora falou conosco ainda há pouco, liberando o sargento para falar também sobre essa ocorrência, nos explicando melhor sobre este caso. E lembrando, viu, o Batalhão Ambiental, ele atua na fiscalização. Deu errado, vai ser apreendido. Foi apreendido, a nossa equipe está junto para levar a vocês tudo o que acontece na cidade. Com imagens de Jander Robson, apoio técnico de Marcos Vinícius e Douglas, eu sou Edila Chaves, do Portal do Holanda, onde, se o fato aconteceu, no Portal do Holanda você leu.